chegou a hora de saber o que tem de novidade no cinema esta semana. Aqui do lado, para contar para a gente quais são as opções, está o nosso especialista no assunto, Jarléu Barbosa. Boa tarde, bem-vindo, Jarléu. Tudo bom, Michele? Tudo jóia. Tem muitas opções? Não, temos apenas uma estreia essa semana. Já que entrou muita coisa semana passada. Exatamente. Né? O filme Doutor Estranho, que teve pré-estreia num cinema aqui específico em Goiânia, nessa semana ele está de fato estreando. Então ele está ocupando a maioria das salas aqui em Goiânia, que sobra pouco espaço para estreia, né? E o que, que a gente tem, então? Em compensação, a estreia dessa semana é muito boa. Nós temos um ótimo filme estreando, porque já é de um diretor muito qualificado. Eu, pessoalmente, gosto muito dele. A estreia é do filme A Luz Entre Oceanos. O diretor que eu estou falando é o Derek Cianfrance, que dirigiu um filme que muita gente deve conhecer, que chama Blue Valentine, que é a história de um casal bem triste. Depois ele dirigiu outro filme que chama O Lugar Onde Tudo Termina, e agora ele chega com um filme com uma história muito peculiar, que conta a história do Tom, que é o veterano de guerra, que é lotado para ir trabalhar num farol, numa ilha semideserta. Chegando lá, ele conhece a Isabel e eles se casam e querem ter um filho. Só que ela tem muito problema de gravidez e acaba perdendo dois filhos. Em duas gravidezes, ela acaba perdendo o bebê. Até que um dia chega nessa ilha um barco à deriva, assim, com um corpo de um cara que está morto e um bebê. E eles, ao invés de entregar esse bebê às autoridades, acabam adotando esse bebê. E ficam com essa criança como se fosse filhos deles por anos. Filho deles por anos. Até que um dia chega nessa ilha a mãe desse bebê à procura desse menino, porque, segundo as autoridades, o barco poderia ter parado ali. Então a história, o centro do drama dessa história, é esse casal em crise, pensando se eles vão entregar a criança, se vão revelar que o filho não é deles, ou se não vão. Assim. Então é uma história, é um drama, como eu já disse, que envolve muita coisa. Envolve a relação pai-filho. Uma situação dramática. Exatamente. Mesmo, né? De uma mãe que não consegue mais engravidar, com essa criança que ela já ama como filha, sem saber se ela... Porque ela vê também o sofrimento da mãe que perdeu essa criança, né? Então ela fica nesse dilema, assim, tentando colocar no papel qual dor poderia ser maior, a dela ou dessa mãe que também perdeu uma criança, que é essa atriz que vive. E o filme, com várias estrelas, a gente tem o Michael Fassbender, temos a Alicia Vikander, que está super no auge lá em Hollywood, e a história do Derek Cianfrance, como eu já disse, é um diretor super renomado. Né? Aí a dica, então, de cinema. E trouxe livro Nós também. Temos outra dica também, que não é uma estreia, mas está acontecendo agora um festival de cinema, que é um festival de filme espanhol atual, o que tem passado de mais atual nos cinemas na Espanha. Começou uma mostra no dia 2, ontem, e vai até o dia 6 lá no Cine Cultura, na Praça Cívica, no prédio Marieta Teles. É de graça. Temos filmes passando às 18h30, às 20h. E tem um filme hoje, especificamente, que está passando numa das sessões, que se chama Hermosa Juventud, ou Bonita Juventude, Linda Juventude, que traz uma história bem peculiar de um casal, um jovem casal, tentando se sustentar ali numa Europa em crise, na Espanha, né? E aí eles estão com muita dificuldade a sobreviver ali, e eles acabam tendo uma ideia peculiar. O casal, esses dois aí que a gente tá vendo, decidem fazer um vídeo pornográfico amador para ganhar dinheiro. Só que no meio disso, ela engravida. Então o plano deles vira de cabeça para baixo. Foi realmente esperado. Não foi realmente esperado, traz uma série de complicações. Então esse filme é de 2014, ele estreou em 2014 na Espanha, nunca passou no Brasil, e essa é uma chance, até a legenda está em inglês, porque é um filme que, como não veio para o Brasil, ele não tem nem trailer em português. Mas lá vai estar legendado, obviamente, e é uma chance da gente ver o que de melhor tem sido exibido no cinema espanhol nos últimos tempos, né? Eu creio que um pouco minha, pero... E tem também uma dica de livro que eu trouxe hoje, que é o livro do Fellini, que é um dos maiores diretores de todos os tempos. Fellini por Fellini, diretor do pós-guerra ali na Itália, na segunda metade do século seguinte. E esse livro é um livro confessional do próprio Fellini sobre ele mesmo, lançado pela editora LPM. Fica aqui a dica. Certo, Jarléu. Então... Vamos assistir o novo filme, quem ainda não assistiu aquela quantidade de filmes, ainda vai ter oportunidade. E aguardar por mais estresse semana que vem. Também, então, obrigada. Eu que agradeço. Resto de semana até semana você. Que vem. Tchau, tchau. No próximo bloco, o Ministério Público Federal pede na